Olá, jovens! Aqui quem fala virtual. E galera, o vídeo de hoje vai ser uns comentários extras sobre o vídeo que o Dutchpeg postou no canal dele, beleza? Quem é o Dutchpeg, galera? Ele é um healer level alto, é muito bem equipado, que é membro de clã PVP e que costuma frequentar aí as tretas aí com a galera endgame. E ele fez um vídeo, galera, que ele mostrou aí os equipes dele. E fez comentários também sobre as passivas. Ele mostra as passivas, equipe por equipe. Então, para quem me acompanha e gosta dos meus vídeos de healer e tem curiosidade também sobre qual a configuração da galera que vai PVP alto nível aí com os caras endgame, eu acho muito da hora aí que vocês assistam esse vídeo do Dutchpeg. Eu vou fazer os comentários adicionais aqui sobre o vídeo dele. Então, para que vocês compreendam melhor o que eu vou falar aqui, é mais interessante vocês assistirem o vídeo dele primeiro, beleza? Vou deixar o vídeo do Dutchpeg na descrição do vídeo para quem quiser assistir, beleza? E vou pressupor que vocês assistiram e vou seguir comentando em cima, beleza? Assim, ele é gringo, galera. Ele fala inglês, né? O vídeo dele é todo em inglês, mas como ele mostra os equipes por equipes, deixa os status abertos, mostra lá PDF, a resistência elemental, as passivas e tudo mais, fica bem intuitivo até mesmo para quem não entende inglês, ter uma ideia do que ele está falando, beleza? Então, nesse vídeo dele eu comentei lá umas opiniões minhas. Como eu digo em todos os meus vídeos, não tem uma fórmula correta. O L2 te permite personalizar teu personagem como você preferir, beleza? Então, gosto é relativo, cada um tem o seu gosto, beleza? Então, eu comentei lá no vídeo dele os seguintes pontos, galera. Comentei que em relação ao kit de joias dele, ele mostra lá um Blessed Antares, mostra um Nidivior, mostra um Bayon Ring e um Taut Ring. Ele usa lá um Blast Frenteza, mas ele também recomenda o Blast de Valakas. Aí eu recomendei que, eu falei lá no vídeo dele lá, que eu prefiro um kit focado em full resistência debuff, que como mostrei lá no meu vídeo de tutoriais de healer, tem joias que dão mais MDF, porém resistência debuff não dão tanto assim. Um kit de joia mais barato, que com menos PD, que dê menos MDF, somados, as resistências dão um total de resistência debuff muito bom. E ele respondeu lá que, além da questão da MDF, as joias também contribuem um pouco com a resistência elemental. E realmente faz uma grande diferença aí. Como eu disse no meu outro vídeo sobre resistência elemental, que não adianta você ter muito HP e ter uma resistência elemental baixa. Realmente isso faz diferença. Porém, galera, e outro ponto, analisando aqui a passiva aqui, ó, do healer, vê que ele tem 34% de resistência a hold, sleep, paralisa, mental ataque, poison, bleed, stun, o que deixa o healer, como vocês podem ver, vulnerável, de certa forma, a skills de knockdown. Então, o Pwn Nidivior de fato deixaria mais balanceado, além de aumentar a PDF e a resistência elemental. Porém, chegou os novos Necklaces e Rings, né, Fallen Angel, que quando encantados também aumentam a chance de knockdown. Então, contando em relação ao Tyr, que tem um knockdown muito forte, mesmo sem ter nenhuma joia, acho que mesmo com o Nidivior, o healer, né, em relação ao Tyr, vai ficar tomando knockdown. Fora o Tyr, que as classes que tem knockdown são Artea Mage e Artea Eviscerator, mas não são as skills que as mais usadas, né, galera? Outra coisa, ele comentou que Healer 105 tem por obrigação ser imune a todos os debuffs. O que eu achei meio contraditório foi que ele mostrou lá as joias dele que estão todas aumentadas para aumentar o ataque e resistência. Aí eu comentei que aumentar o ataque e resistência apenas inclui os debuffs do Wish, os debuffs de Summoner, os debuffs de Sayasir e o Fear do Feo, que na minha opinião, contando em relação ao PVP, não são debuffs muito usados, né? A exemplo do Fear, o Attraction não, mas o Fear, Transform,
quando você toma um hit, a skill é cancelada, né? A não ser que ele tenha falado isso em relação ao Attract da Arteia, especificamente para situações de Olimpíada. Aí realmente, aumentar o ataque pode ser que faça uma diferença. Mas eu prefiro focar em Stun, pois é um debuff mais usado, que existe mais classes no jogo, né? Com esse tipo de debuff, é um debuff mais usado e eu preferi focar nisso aí. Ele fala, além da questão do argumento das joias para resistência debuff, ele cita essa pote aqui que você pode estar pegando aí no NPC de Olimpíada ou no NPC de Cerimônia, galera. Na bala de recompensas, reward e consumidables, algo assim. Tem vários tipos de debuff, tem Petrify, Hold, Stun, que dão uma resistência extra a esses tipos de debuff, beleza? Aí meio que isso soa contraditório, que ele falou que healer 105 mais tem por obrigação, tá? Ser imune a debuff. Porém, ele argumentou as joias todas para resistência de mental ataque, que é um debuff que eu, na minha opinião, como healer, eu acho que não é muito utilizado, né? Eu não sei se a tradução saiu errada. Beleza, falei sobre, assim, em relação ao kit de joias dele, né? Que ele prefere as joias top não pela resistência debuff, mas pela MDF e resistência elemental. Realmente, esse aspecto ele tá correto. Sobre harmonia, galera, eu falei lá que eu prefiro a harmonia Knight para PvP porque dá um pouco mais de PDF. Ele falou lá que prefere de Wizard por questão de cooldown. Aí eu falei lá que para skills como Progressive, Brilhante, Balance e Panic, né, o cooldown, mesmo de Knight ou de Wizard, a diferença não é tão grande. Aí ele falou lá que a relação que ele prefere Wizard é por causa do Purge, por questão de cooldown. Aí combado todas as equipes que ele mostrou lá, mais o Wizard, mais o AP lá de redução de cooldown, vou estar mostrando também os APs aqui, ele ficava lá com uns 20 segundos lá de cooldown de Purge. Contando dois healers na PT, galera, e o Purge tem por duração 7 segundos, então soma aí dois healers, dá 14 segundos de Purge, beleza? Aí ele falou que fica entre 6 e 7 segundos de cooldown, depois de ter usado o Push. Beleza? Desculpa qualquer barulho adicional por causa da sensibilidade do micro. É o vizinho aqui. Enfim, galera. E realmente, for contar aí PvP alto nível, galera, é primordial que a PT fique imune a debuff o máximo de tempo possível, galera. Então, dois healers aí, sincronizando o Push aí com cooldown de 20 segundos, realmente fica entre 6 e 7 segundos aí apenas de vulnerabilidade em relação ao PT. Beleza? Em relação aos APs, galera, aqui, ó, quem já viu, quem acompanha meus vídeos já sabe, eu foco meus APs todos em Knight, né? Eu falei que eu perco esses dois aqui, que o healer não equipa 7 heavy para ganhar um pouco mais de HP. Mas com os equipes que o Dispeg mostrou lá, vocês viram que ele tem HP de sobra, então pra ele não precisa tá perdendo isso aqui para pegar um pouco mais de HP, ele já tem o suficiente. Então por isso que ele focou full em, aqui ó, na sequência do Hobby, né, aumentando PDF, diminuindo o skill cooldown, né, justamente por essa questão do Purge também. Que mais? Sobre o argumento da arma dele, galera, ele falou que tava lá com argumento para PvE, porque ele parece que ele é main FeO, ele usa bastante no PvE a arma dele, mas para PVP, o argumento top para healer defensivo é menos 10% PVP damage, galera. Você pode estar obtendo com a Lifestone Top Grade, R99, aquela amarela. Beleza? Então falei sobre o kit de joias em relação à resistência debuff e resistência elemental, mais PDF. Falei sobre os APs. Falei sobre argumento, falei também sobre a questão da sincronia em relação ao Purge e também os agathons, galera. Ele mostrou lá os agathons deles, os agathons que dão as skills extra, né? Os agathons do Zodíaco. Eu entendo que, no caso de um PvP alto nível, pensa na situação, na configuração do PT. Dois healers mais um tanque, todos equipados full PvP,
mas é um PT full FeO, que é, pra quem não sabe, né, a barreira do FeO tá permanente agora, então todo o dano que o FeO recebe é descontado da MP. Aí, até a MP do FeO zerar, o HP dele não é, o HP e o CP não são afetados. A não ser por topaz, aí que a topaz ignora a vulnerabilidade e também ignora a barreira. Então, por exemplo, um assist de topaz, né? Um combo de marca de summon aí, que vai direto no HP. Só esses casos aí de exceção, beleza? Mas fora isso, os danos recebidos pelo FeO são descontados da MP. Então você conta uma configuração no APT que todo mundo tem pelo menos um virgo. Aí você conta aí a sincronia de 2 healers aí, que mantém por 14 segundos a APT imune a debuff. O tanque por si só, configurado para PVP, fica muito difícil de morrer. É realmente muito difícil um tanque morrer. Então, você contando isso aí, mais a Barrier e a APT lá, com os Agathions Virgo, mais o próprio Rebirth dos healers, você vê que com essa configuração dá pra manter um PVP durante um longo período, galera. Pelo menos, contando também que o FeO seja focado full em damage, né? Então, tipo, foco em damage vai estar com pouca def. Você escolhe, você ou foca em defesa ou foca em damage. Então o FeO pode focar em damage e ficar dependente do barrier, numa configuração de PT aí, full virgo, tá entendendo? Que realmente dá pra manter o PVP durante longos períodos. Beleza, galera? Que mais? Assim, em relação à resistência, galera, ele falou, mostrou lá os agathos, de fato, como eu disse nesse exemplo, as resistências aí, a questão do barrier junto com o virgo realmente ajuda bastante, mas for contar a resistência e defesa em si, o agathion melhor, na minha opinião, eu não conheço outro agathion melhor do que esse aqui, galera. E o agathion que eu mostrei no outro vídeo é um agathion que você pode conseguir free, a dificuldade está em upar ele, né? Mas mesmo ele, né, level 0, ele já aumenta a damage, a resistência de damage. Aí a habilidade única você tem que cantar, né? Ele aumenta PDF e resistência às armas, né? Dag, dual dag, bow, crossbow. Isso no PVP realmente faz um diferencial. Beleza? O que mais? Assim, galera. E eu também, no meu final do meu comentário, falei lá que, ó, independente aí do seu nível de defesa, por mais que você esteja com char full def, atualmente, né, pelo menos até a data desse vídeo, não tem como você configurar um char full def aí para se manter vivo contra um DD de arma dragão. O DD de arma dragão tem mais damage. E ele concordou comigo. Então, esse ponto dos equipes, galera, eu falei lá que era relativo. Isso tudo depende de quem você está enfrentando. Se você vai PVP com a galera endgame, você precisa de um nível de equipe endgame também. Já se você vai PVP com a galera mais ou menos, uma equipe mais ou menos, você vai estar conseguindo, beleza? Voltando à questão da harmonia, galera, como eu disse, aí conta a questão de nível de equipe. Como ele tem um nível de equipe muito alto, muitas skills aqui que eu uso, contando a harmonia e a peixe, eu foco para cobrir minha deficiência de HP e DEF. Mas no caso dele, ele já tem HP e DEF de sobra de equipe. Então ele foca os APs e harmonia pensando em cooldown de skill e resistência. Beleza, galera? Em relação ao kit de George Broche, ele mostrou lá um kit level 4 e level 6, né? É basicamente a mesma George que eu uso aqui. No caso, ele tem o Broche de 6 slots, ele adicionou o Emerald, né? Que aumenta lá o com aumenta HP. E a Joyce level 6, eu acho que ele mostrou um Diamond level 6, Obsidian level 6. Não sei se mostrou um Pearl level 6, mostrou um, acho que um Tanzanite level 6. E acho que tinha outras lá mais focadas para damage. Aí acho que ele já usa em Onipeda. Beleza, galera? Então esses foram os meus comentários extras. Também sobre defesa elemental, galera, que ele não mostrou, ou ele esqueceu lá de mostrar lá no vídeo dele. Tem essas potes aqui, que eu já mostrei no meu outro vídeo lá sobre defesa elemental. Mostrei lá onde você pega, no NPC ladeado e tal.
vocês podem estar usando aí para cobrir alguma deficiência em algum elemento específico. Ou algum elemento que você queira dar mais ênfase. Beleza, galera? Então, acho que eu comentei tudo. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Relembrando que eu vou deixar na descrição aí o vídeo, o link do vídeo lá do Duspeg, para vocês verem aí em detalhes, né? Eu prefiro indicar um vídeo de um man que já tem os equipes e mostrou todas as passivas do que eu fazer um vídeo aqui sem ter como mostrar as coisas na prática, né, galera? Do que ficar botando print de item, né? Para vocês eu acho mais interessante acompanhar, né? Os status lá, ele mostra lá o Shafu Buff lá com Rose, só não usou Valiance. Mas de resto ele usou bastante coisa. Enfim, galera, o vídeo vai estar aí na descrição. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Falou!